Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta ao Império Genghis Khan. Como sempre, é mais que um prazer ter vocês comigo. Galera, vamos ficar de olho aqui no que tá rolando na China, tá? Eu preciso ver se a autonomia... de fato tá baixando, muito. Mas tá baixando só a autonomia de construção. Por que eu não tô conseguindo passar equipamento pra você? Eu deveria estar conseguindo passar, eu tenho o território conectado com você direto. Deveria estar conseguindo passar. Mas tá vindo só da reconstrução. 5.72 e tudo mais. Meu Land Lease, tá correto? Tá correto, não tem nada errado aqui. Isso. Fica de olho aqui, em 11 dias eu vou conseguir fazer a próxima entrega, vamos ver. 10 dias agora. Ah, galera, uau, tinha esquecido, né? Eu quero justificar a guerra aqui no Iêmen e em Oman. Eu espero que os aliados não se envolvam. Vamos ver. Espero que eles não se envolvam. Eles já se envolveram? Não, melhorando a relação. Só melhorando. Melhorando a relação só. Tomara que eles não se intrometam comigo. Senão você... Reino da Líbia? What? Desde quando isso aqui tá aqui? Porque é soviético também ou não? Não, não é. mas a União Soviética tá aqui, ó. De alguma forma. E bem aqui tem a Espanha também, de alguma forma. Ok, vamos continuar descendo nos caças, maybe. Deixa eu só ver uma... eu preciso pegar artilharia nível 3. Bem atrás desse ponto. Eu tenho que continuar descendo nos fighters, eu quero... Não capturou esse lugar aqui. O Japão vai perder, cara. Não é ruim, pra falar a verdade. Não é ruim o Japão perder. Como eu disse, eu vou aproveitar o time que UK e a União Soviética entrarem em guerra. E daí sim eu vou entrar em guerra com eles também. Vai ter um avanço maciço aqui contra os soviéticos. Mas começo das lives, o quê? Bem, então, vou ganhar alguma DLC. What? Maka falou que tinha conseguido. O que eu consegui? Tem não. What? Tem certeza? Minha lista de jogos do jogo base. Não, não tem só jogo base, não. Tem DLCs. Tem algumas DLCs, inclusive. Ok. Eu já posso diminuir o... coisa da China. Vamos diminuir. Eu vou precisar de muito ponto, galera. Muito ponto mesmo. Inclusive... Deixa eu pausar isso aqui. Eu vou até... o próximo é Technology Sharing. Oh, God, eu tenho que estar em guerra. Eu tinha esquecido disso. Eu tenho que estar em guerra. Não, então eu vou juntar pontos. Preciso de pontos. Pontos, eles. Uau, foi muito rápido isso. Foi muito rápido. Foi muito rápido que desceu essa autonomia aqui, hein, galera. Meu Land Lease. Eu não tenho mais nada pra enviar. O Império Chinês. Land Lease. Vamos ver o que eu tenho aqui. Eu tenho 1.500 desse cara. Pra você, de uma vez. Tenho 4.400 desse cara. Pra você, de uma vez. Eu tenho... Posso mandar aqui porcentagem. Tá aqui 85%. 90%, vai. Da produção daquilo ali. Posso mandar... 90% da produção disso aqui. Eu posso mandar... Não número, eu quero porcentagem. 90% da produção disso aqui. É isso. Passar bem. Isso aí. Toma. Toma, China. Falando nisso, provavelmente você já tem exército aí, né? Não, ainda não fez nenhum. Que coisa. Outra praça é nossa. What? Quantos regimentos eu tô conseguindo treinar aqui de uma vez? Não muitos. Pra ser sincero, não muitos. Menos do que eu gostaria. Sabe o que eu vou fazer? Vou vir aqui no Império Chinês de novo. Pegar o cara com... menos exército dele. Que eu acho que é esse primeiro mesmo. Esse cara aqui. Vou duplicar. Power. Vou colocar aqui só a artilharia de suporte. Remover. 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 Mover, beleza?
Vamos salvar isso aqui. Esse Manpower Stealer. Vou treinar vários desses. Tá pouco. Preciso de mais. Sei lá. Vou treinar uns 600 desses, cara. 600 é um bom número. E esses caras aqui que eu não estou conseguindo treinar por causa de manpower. Vou lá um monte. Meu Deus, isso vai demorar. Tá 450 horas o quê? Tem um pouco tempo de Hearts of Iron. Eu não tenho a mínima ideia quantas horas de Hearts of Iron eu tenho. Alguém pode olhar aí no meu perfil do Steam, por favor? Tô com o Brasil por volta de 40 e ele tá em umas 490 divisões. Tá ruim não, Ian. Tá bom. Depende da qualidade dessas divisões, né? Cara, deixa eu pausar a gravação. Ok, voltei, galera. É o seguinte. Reorganizei nosso treinamento aqui. Tô treinando um monte de divisões agora que vem do manpower chinês, tá? Por que que eu fiz isso? Porque esses caras eu vou conseguir treinar imediatamente, tá vendo? Usando só 30 de manpower meu e 270 dos chineses. Treinando 1000 divisões ali. Por que que eu preciso dessas divisões? Bom, aí vocês vão saber daqui a pouco. Procurei, não achei. Vamos dar uma olhada aí. Eu vou precisar muito, muito, muito de poder político. Não tem outro jeito, tá? Descendo aqui uma coisa deles, que tá ok. Beleza. Deixa eu só continuar olhando meu land lease aqui. Daqui 24 dias vai ter outra grande entrega. Isso tá ok. Vai descer em 142 pontos. Menos 142. Isso tá ok. Enquanto isso, nós vamos ficar de olho aqui nos nossos treinamentos. Treinando. Também tá treinando. Mais uns 150 divisões aqui. Acho que eu vou ficar com essas 100... É, não sei. A gente vai ver. Promessa de paz, não. Eu preciso muito dos pontos de poder político. Galera, agora infelizmente a gente tem que esperar, tá? Tem que esperar, é ruim, tá? É de certa forma ruim, porque o titio Stalin, tá? Ele tem muito mais fábricas do que eu. Ele tem muito mais exército do que eu. Então assim, eu não supero ele nem em números e nem em qualidade de exército. Mas a esperança é que eu consiga superar. Waka, mostra o layout de exército. Cara, o meu melhor layout por enquanto, ele é assim, tá? É o layout que eu tava usando. Só que eu vou mudar daquele layout aí pra usar uma coisa assim, ó. Tá? Full infantaria. Full infantaria. Com todo tipo de suporte. O suporte que eu tô usando é companhia de sinal. Companhia de logística pra segurar equipamento, tá? É o que eu tô usando aqui. Cara, eu devo 4.3k de equipamento de artilharia. Uau. Interwar bomb, maravilhoso. Eu vou continuar descendo aqui. Eu gostaria, vou até setar aqui já. Eu vou começar a fabricar aviões. Quero Interwar Fighter e Interwar Bombs, tá? Quero pelo menos aqui, sei lá, duas, três fábricas pra cada um. Ver como é que eu estou de equipamentos. Tenho muito equipamento de infantaria. Muito mesmo. O que eu vou fazer? Deixa eu ativar isso aqui. Eu quero... Não era isso que eu queria. Na verdade, não era isso que eu queria. Era isso aqui que eu queria. Agora sim. Pronto, agora sim. Agora sim. Vamos comprar borracha aqui de Sião mesmo, pode ser. Pra alumínio da França. Beleza, é isso. Vamos ficar de olho aqui. Ô, mano, você tá sendo garantido pra alguém? Relations, Provelations. Que isso? Provelations, ok. Tranquilo. Você tá melhorando a relação também, tá tudo ok. Galera, vai dar certo, hein? Vai dar certo. Sinto que vai dar certo. O Império Chinês, é o seguinte. Eu vou... Não, não vou colocar nada, não. Deixa a entrega acontecer. Depois eu modifico. Deixa eu olhar aqui.
Daqui 10 dias. 9 dias. 8 dias. Quero até ver aqui. Quanto de autonomia esses caras estão? Meu Deus, tá muito alto. 1482. Tudo bem, eu preciso de muito poder político, então tá ok por enquanto. Mas vai demorar muito pra gente conseguir anexar o Império Chinês. Mais do que eu gostaria. Maca, não é suicídio fazer avião interwar contra a URSS em 42? É, Fábio, é. Só que... é melhor do que não ter nada, entendeu? E eu só tô fazendo ali, mas eu vou continuar descendo nas tecnologias de avião, tá vendo? Eu tô pesquisando o próximo fighter e eu vou continuar descendo, tá? Definitivamente é. Não é a melhor coisa do universo isso. Mas antes você ter alguma coisa de aviões do que não ter nada. A União Soviética tem 8K de aviões. 8K. Eu tenho 667 horas de ROI 4, todo single play, nenhuma multi. Galera, vocês deveriam começar a se organizar lá no Discord pra fazer alguns multiplayer de ROI 4. Direto a galera aparece aí querendo jogar multiplayer. Olha, tá descendo bem. Mas eu vou modificar esse Land Lease aqui. Eu vou parar de enviar a minha produção de... a minha produção de artilharia. Parar de enviar minha produção de artilharia. Daqui 30 dias eu entrego de novo. Por isso nós estamos tentando olhar. Demorar mais ou menos um ano pra conseguir anexar eles. Tá ok. Um ano é aceitável. É mais ou menos o tempo que eu vou gastar mesmo. Tá ok. Depois ainda tem a parte de subir esses fortes, né? Eu não sei se vai dar tempo. Cara, faltou fábrica. Nessa jogatina aqui, faltou fábrica. Isso é indiscutível. Faltou fábrica. Eu poderia selecionar o foco aqui de construção, de gerente de construção. Mas eu não quero... não quero gastar pontos de... não quero gastar pontos de poder político. Essa é a verdade. Pra fazer isso. E aí, Yemen? Falta alguns dias. Oman. Bem falta. Quer saber? Eu vou cortar a gravação aqui e vou voltar quando alguma coisa acontecer, galera. Basicamente, estamos fazendo land lease com a China. E estamos tentando declarar guerra em Oman e Yemen, tá? Vocês já sabem disso. Já... galera, voltei a gravação porque olha só. O Japão vai capitular aqui pros aliados, ó. Não aguentou a pressão dos caras, não. Provavelmente ali na hora que Hiroshima cair, o Japão já vai capitular. Fato... ainda não capitulou. Caramba, ainda não capitulou. Deixa eu olhar. Falou 11% pra capitular. Ok, agora capitulou. Jogo travando infinito. A União Soviética declarou guerra contra o Japão imediatamente. Imediatamente. E United Kingdom e os Estados Unidos dividiram o território chinês. E a China existe de novo. E a China existe de novo. A China é não alinhada. Eu poderia pegar esses lugares aqui, mas não vale nem a pena. Quanto de população? 1.4 milhões. 600k e 600k. Não. Preguiça de tentar pegar só esses pedaços, hein. O que é aqui embaixo? E é... qual é essa? Tal pare? Não, só essa. West German entrou nos aliados? Não, eu não vou entrar nessa guerra aí contra o Japão. Ou... União Soviética, boa sorte pra você. É vontade, a guerra é toda sua, mas eu não tá disso não. Ok. Bom, vou continuar deixando a coisa passar aqui e já volto, galera. Cara, voltei porque acabei de justificar a guerra aqui contra o Yemen, tá? E, enfim, vou declarar. Porque eu não declarar nesse momento. Vou colocar esse cara aqui em modos operantes agressivo. Só vamos pra cima dos caras. Acho que vai ser uma guerra... easy peasy, eu espero.
Eu espero que seja easy peasy, pelo menos. Ah, galera, outra coisa que aconteceu aqui, que eu acho que vocês não viram. A União Soviética, ela declarou guerra contra o Japão, tá? Contra o novo Japão, Japão República. Não ataca? Por que eu não ataco? Ah, não esquece o foco de pesquisa. Boa. Ai. Não vou poder capitular eles, né? Não vou poder capitular eles, eu acho. Não, não quero nada. China. Não vou poder capitular eles, senão não consigo terminar o foco de pesquisa. Eu vou parar isso aqui. Vocês, por favor, parem o que vocês estão fazendo. Pra cá. Tá. Cara, só vou vir pra baixo. Beleza. Agora, galera, eu vou segurar isso aqui, tá? Eu não vou atacar. Não vou pegar a capital deles em momento... Eu não vou pegar a capital deles em momento nenhum, porque eu estou pesquisando technology sharing. Pra fazer isso aqui, eu tenho que estar em guerra. Não capturem o Yemen. Hold this position. Cara, eu não tô conseguindo. Não tô conseguindo avançar aqui, fala sério. Eu não tô conseguindo avançar ali. Obrigado, China. Mas é. Agora eu quero que um regimento. Caramba, o Yemen se segurando infinito aqui. Quem diria? Quem diria? Ok. Bom, eu vou segurar essa guerra aqui até o Technology Sharing ficar pronto, galera. E eu vou continuar descendo a autonomia do Império Chinês aqui. Já volto. Galera, olha só que porcaria aconteceu. Oman está sendo garantido pela Itália. Então... simplesmente vamos cancelar. Pera aí, deixa eu só garantir. Eu acho que a Itália está nos aliados. É, de fato está. Então o que nós vamos fazer aqui é cancelar nossa justificativa. Simplesmente assim. Grécia, você é não alinhada, mas você tem as independências garantidas também. Eu tinha visto alguma nação aqui embaixo. Acho que não, né? Nos restava, era isso mesmo. Agora já era. Mas ninguém que eu possa atacar e fazer de lanchinho. Enfim. É isso. Ok, galera. Technology sharing acabou, tá? Vou dar ok aqui. Eu vou focar agora na construção, engenharia de construção. Eu quero conseguir anexar a China rapidinho e eu vou tentar finalizar essa guerra aqui, tá? Ah, outra coisa. Nós podemos descer mais aqui ainda nas nossas pesquisas, tá? Eu, em particular, preciso urgentemente. Em particular, preciso urgentemente de construção. Realmente. Flexible lines ou. Streamline. Acho que eu vou com um flexible. Eu vou com flexible. Ok, é isso. Finalizar essa guerra aqui. Ah, os caras estão. Estão fazendo jogo duro aqui, hein? Pronto. Comecei a ganhar, foi só ativar o. Os caras vão capitular eventualmente. Vão aguentar segurar isso aqui pra sempre. Provavelmente eu tenho um Decryption Advantage aqui. Quanto? Quanto disso? 15% a mais. Maravilhoso.
O comandante aqui não tá dos melhores, não. Ainda tem isso, galera. Eu vou precisar de muito poder político, porque eu tenho que anexar a China. Depois de anexar a China, eu tenho que ter pontos suficientes pra... Ok, vou pular. Oh, fábricas? Sério? De alguma forma? Bom, vou fazer mais equipamento. Tô aço agora. Oh, Estados Unidos, manda aço aí pra mim. Beleza? Vou pegar todos os caras, fechar isso aí. Junto. Junto, Estados Unidos. Dá alumínio aí, vai. Estados Unidos, manda alumínio aí pra mim também. É isso. Vocês vão vir pra cá. Isso está extremamente... na verdade, essa linha aqui não existe mais. Mas eu tenho que refazer isso aqui. Galera, vou encerrar esse episódio, tá? E... vou deixar passar o tempo até chegar ao ponto de anexar. New Regiment Campaign. O que é isso? 100 regimentos ofensivos, ok. Eu vou deixar passar o tempo aqui até que eu consiga anexar o Império Chinês, tá? Quando nós estivermos no ponto de anexar o Império Chinês aqui, daí eu vou começar o próximo vídeo. Como sempre, foi um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.